Não foi só Greta Thunberg que fez 600 km de comboio para participar na COP25 em Madrid. Aura Leirós, ativista pelo clima, viajou do norte de Espanha até a capital para participar na Marcha pela Mudança Climática. E como ela, dezenas de adolescentes têm histórias parecidas. A entrevista à Euronews diz que o futuro, tal como está, é devastador. Aura diz que esta viagem serve para mostrar que os jovens têm o direito de habitar no planeta e procurar formas de viver no futuro. Nos últimos anos, a luta contra as mudanças climáticas foi assumida por jovens como Aura. Acreditam que a voz, que os cartazes que erguem pelas ruas, possam mudar mentalidades. Aqui, na Cimeira do Clima, os ativistas querem ser ouvidos pelos políticos e pelas grandes empresas internacionais. Estão fazendo acordos como o Acordo de Paris. Aura diz que o Acordo de Paris trouxe esperança ao mundo, mas que não é suficiente. A jovem diz que é necessário um novo acordo, mas acredita que os líderes mundiais não estão preparados para o assumir. Crianças zangadas, a alcunha foi dada a Greta Thunberg depois de ter criado um movimento semanal pelo clima. O pedido da sueca de 16 anos foi ouvido e tem despertado consciências desde então. Aura Leirós ouviu a mensagem de Greta, mas diz que as ideias não são bem-vindas em alguns setores. Graças a Greta Thunberg, todas estas crianças querem dizer aos líderes mundiais para ouvirem a ciência e para se posicionarem no lado certo da história. As decisões que os líderes da COP tomam agora vão moldar o planeta onde terão de viver. Greta Thunberg tornou-se o alvo de quem nega que o planeta esteja em crise climática, mas para Aura e para muitos outros jovens de todo o mundo, Greta é uma fonte de inspiração. Perguntada sobre a jovem sueca, diz-nos que Greta foi capaz de fazer algo que muitas pessoas não foram capazes de fazer nos últimos anos, criar consciência climática nas manchetes nacionais e internacionais. Uma consciência que define uma geração que se mostra preparada para alterar o mundo do futuro, uma geração preparada para mudar os erros do passado.